Nem fodendo, nem fodendo. Eles tão zoando, pô. Os caras tá zoando, viado. E aí, caralho? Ah, de coração da minha namorada. Ficou da hora essa pontinha. Valeu, Tichu. Caralho, mó da hora esse foguetinho aqui, mano. Caralho, esse coraçãozinho aí, velho. De onde tem? Olha o Fear. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Fibromialgia, depressão, ansiedade. Os caras não querem dar. Porque pararam de receitar remédio convencional de farmácia e começaram a receitar muito canabidiol. Toma no cu. Ai, tô na preta. Tô na preta, tô puta. Caralho, cuzão. Me rotei aqui e ainda me suelto. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows no, will mami, never wait. Be the same. I don't really no, want mami, you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Cara, tu morreu igual um merda, velho. Na moral, velho. Você olhou o Malibu, você olhou o Vini Zero Golpe, RP level 1000. Chupa! Vamos lá. Brados, hoje em dia, mano, cada 5 levels que você upa no seu boneco, independente da vocação, você ganha 1 ponto de ataque e 1 ponto de cura.
A partir do nerf, a partir de amanhã, um char que é level 500, ele continua da mesma forma. A partir do level 500, mano, a pontuação ela vai sendo gradativamente aumentada. Do level 500 ao level 1100, você tem que upar 6 levels para ganhar um ponto de cura e um ponto de ataque. Do level 1100 ao 1800, são 7 levels. Do 1800 ao 2500, 8 levels e assim gradativamente. Então você vai ter que upar mais levels para conseguir curar e bater mais a partir de semana que vem. É isso. Dá pra você? Muita diferença? Ah, tá. E aí, Juan? Então, mano. Com duas spray de dano aqui, velho, a gente ia fazer entre 17,5 e 19k a hora, velho. Tá fazendo entre 15 e pouco aí e 16. Chegou até a bater 17, mano. Cai uns 1,5 e 2k a hora na Aral, velho. Também. Não sei. Um lado. Não tem nada. Fire Tear. Dropei Charge de Arboreal Ring. Au. Tá de sacanagem. Tô falando sério. Olha o Profit aí, ó. Caralho. Pau no gato, porra. Filha da puta. Ainda dropei uma. Ainda dropei uma pedra ainda aqui, ó. O Fire Tear. Me espera pra correr aí, pô. Tem dois bagulho amarelo. Ai, que delícia! Lutizinho! Cadê o bicho? Olha! Ai, ai! Ai, ai! Ah, top demais! Caraca! Aí sim! Então, pessoal, Tibia Blackjack está com um sorteio especial: Cobra Crossbow Tier 4. Quem não gostaria de ganhar, hein? Para participar, é muito simples. Você só tem que seguir 3 requisitos básicos para participar. O sorteio é totalmente gratuito. O link está na descrição. We'll be right back.